Olha aí, meu nobre! Olha aí, ó! Olha aí, meu nobre! Olha aí, ó! Olha aí, meu nobre! Olha aí! Tá copiando o Luan Gameplays? Sim! Sim, linda! realmente agora eu posso posso pular da ponte em punição a isso posso pular da ponte se eu respirar e falar chiando como um bom carioca eu vou estar copiando alguém. Vou estar copiando também. Ai meu nobre, olha aí, ó. Ei, recanto sombrio, boa tarde, e é bem-vindo. Tu prefere cuscuz de arroz ou de milho? Nenhum nem outro. Não gosto de cuscuz. Eu prefiro tapioca recheada. Não pule pra ponte, você não é o protagonista do Poder Sem Limites. Podre. Aquele filme lá é meio fraquinho. Boas notícias, Do doaram, doaram pra Coringa 2019. Eu nem lembro, eu tenho, tem, foi recente que eu vi esse filme. Coringa 2019, acho que eu vi. Eu acho que eu vi na. na acho que no final do ano passado. Não, não estou copiando o long gameplay. Estaria copiando se eu tivesse falando vários pirus! Ai, meu nobre! Ai, ai, comi cocô! Olha aí, meu nobre, olha aí! Aí sim eu estaria copiando. <laughs> aí sim eu estaria copiando. Ai meu nobre, vários pirus! Filtro de rato, olha aí, ó. O foda é que só dá pra ativar essa porra desse filtro. Se você abrir a... a... A porra do, do aplicativo primeiro. É mole. Tu tem que abrir o aplicativo primeiro pra poder usar isso aqui, senão não funciona. Não fica uma porra de uma tela preta na... Na, na, na capa. Se eu abrir o... Aí, ó, como é que fica? Fica a tela preta. Peraí, deixa eu desligar isso aqui rapidinho. Não, calma aí. Pronto. Ó, se eu abrir o aplicativo antes, fica essa tela preta. No meio da tela, foda-se. Tem que abrir o aplicativo primeiro, pra poder funcionar. Senão, não vai. Porque o OBS já tá usando ele. Esse bag da Esfera? Não. Toma anúncio. Não, não vou fazer o filtro de rato agora não. Botei só pra brincar, cara. Que eu não vou ficar usando esse filtro não. Não gosto. Botei só para brincar mesmo. O Elegas usava, não era o Vinicius que usava isso aí? Filtro de rato. Enfim, mano, bora pra piram... Piratas do Piranha do Caribe. Foi foda. Piratas do Caribe, a vingança. Eu já, era... já tá na fila um tempão, games. Essa live aqui é só pra aviso. Foi a última chamada. <laughs> Vou até botar logo o Coringa de 2019 pra baixar. Aqui, ó. Canal de filme aí. Ah, tá do Caribe, é podre. Cara, tudo é podre, mano. Se não for American Pie, todo mundo em pânico, é podre pra esses caras. Tá vendo, Josica? Boa tarde, seja bem-vindo. Você é me bem ama, caralho. Tá carente, filha da puta. Eu o vídeo meu falando do Carlinhos chuveiro. Deixa, deixa eu baixar aqui primeiro a... Coringa 2019. Aqui tá 2020, mas eu vi em 2019. Eu vi com mulher esse filme aí. Sair pro cinema com mulher. 2019. Boa tarde, Boa tarde aí, o Rafael Hyper Shogun. Boa tarde, seja bem-vindo. Valeu, Luiz. Obrigado aí pelo Bacon de Frango Plus. Boa tarde, seja é bem-vindo. Deixa eu abrir aqui rapidinho o WhatsApp. A bunda Valeu bar, meu nobre me chuto um monte de pinto, tô a bunda caras. Eu vou bater o mundial ainda bunda, eu, eu sou, sou o estupra... Gozoi fortaleceu com cinco reais Valeu, e centavos. Obrigado aí, Louis. Valeu. And André gozoi, só pra rir. Um euro, caralho, brabo. Um eurinho cara. Um euro é 5 reais e 35 centavos. Um euro. Porra. <laughs> Obrigado, André. Que seja o primeiro de muitos, hein? Olha aí, meu nobre. Olha aí, ó. É porque eu, no meio do ano eu vou dar um upgrade nessa cadeira No meio do ano, não, no segundo semestre. Eu vou ter que. comprar uma cadeira nova. Essa cadeira acho que não vai aguentar até muito tempo, não. Eu vou comprar uma cadeira nova. Aí eu vou comprar. um outro headset e um microfone. É uma prioridade. E uma mesa maior. Só aí vai uns dois contos. Um euro, caralho, mano. Aqui, ó. Olha isso aí. Pente nisso, homem já funcionou no meu corpo. Minha cara toda de bosta. Eu quero minha cara toda de bosta. Eu quero tomar um pente nisso. Homem já funcionou no meu corpo. Caralho, mano. Bosta. Eu quero minha cara toda de bosta. Eu quero minha cara toda de bosta. Eu quero tomar um pente nisso. Moleque gastando água e o condicionador da mãe fazendo isso. Eu gastei 1.200 conto em celular e peça de PC. É, se é pra chorar, vamos chorar direito, então. Eu gastei 1.100 de PC esse mês. Que eu tive que quitar o PC de uma vez. que Eu já tava devendo o um moleque desde dezembro. Aí eu quitei o PC esse mês, 1.100. Mais 300 reais de reembolso. Do moleque que doou, mas pediu o dinheiro de volta. 1.400. Vai fazendo as contas aí. Aí ah, as faturas de internet atrasada. Mais 112 reais. 1.512. Só de dívida. Que eu tive que pagar esse mês. Pica. E mais as saídas. Recanto sombrio mandou seis reais. Boa Olha... tarde, homens. U. Olha aí, meu nobre. Boa tarde, Recanto Sombrio Olha aí, meu nobre. Olha aí! Já começamos bem, porra. Eu, eu, vou, eu vou fazer a... a... É que é isso? Tá de bobeira, filho. Tá de bobeira. Mas assim, eu devolvi por quê? Por que que demorou de eu assistir a parada aquele do... O cara tinha doado para eu ver Naruto. Só que eu não gostei, tá ligado? Eu falei, porra, eu não gostei, mas eu vou empurrar com a barriga essa porra até acabar. Aí eu vi 20 episódios do anime que ele tinha doado. Beleza. Aí ele falou, porra, já que tu não gostou, não sei o que lá. Ela falou, não, cara, vamos continuar, foda-se. Já estamos no, no... Passou dos 50 é rápido. Aí ele falou assim, não, eu quero trocar. O Jujutsu Kaisen, um negócio assim. Eu falei, tá bom. Só que ao mesmo tempo, o cara já tinha mandado para filme. E eu vendo filme, eu tomei um banner, eu perdi meu canal da Kik. Por causa de um filme que ele mandou aí e tal, beleza. Até aí eu não liguei não, porque Kik eu cago, né? Se fosse a Twitch YouTube aí sim. Mas Kik eu meio que não ligo, entendeu? Ali já é feito para se fuder mesmo. Cai, caiu, caiu. Aí eu deixei... Pra lá, beleza. Aí passou, acho que isso foi em fevereiro. Aí passou fevereiro, março. Começou abril. Aí ele veio na live e falou, ah, quando é que você vai ver o anime e tal, não sei o quê eu falei, ó, ah, cara, dá pra ver hoje, uns dois aí, três episódios pra, pra começar, pra gente ir no embalo, o episódio de anime é rápido, é 40 minutos e tal, aí, beleza, aí ele falou assim, ah, vou te passar a minha conta, eu falei, cara, não assisto nada online, por quê? Porque eu só tenho um monitor, eu só tenho um monitor, entendeu? E aí não tem como, eu vou ver no celular, mas o meu celular tá com a bateria viciada. Não tem como eu ficar vendo comentário pelo celular. Ele só vive descarregado o meu celular porque tá com a bateria de risca... tá com a bateria viciada. Aqui, ó. Vê a porcentagem ali da bateria, ó. 12%. Só vive descarregado essa porra. Parece um telefone fixo. Entendeu? Então eu tô procurando baixar. Essa merda. Falei desse jeito. Tô procurando um lugar para baixar esta porra, porque eu não tô achando em lugar nenhum essa merda. Aí ele ficou bolado. Ah, se for pra ver na má vontade. Se for ver na má vontade, devolve. Aí eu falei, tá bom, então. Eu não vou, eu não vou devolver. Eu vou te devolver uma parte, né? Vou te devolver então E fim de papo, mano. Eu também não te quero mais aqui, entendeu? Beleza, não Mete o pé e tal. E é isso aí. Brasil. Aí ele... Ah, não, me devolve 400. Eu falei, porra, eu vi 20 episódios de, de Naruto e eu ainda vou ter que te devolver 400? Não. Aí eu cobrei 10 por episódio, né, de Naruto. Aí ficou 200. Aí devolvi 300 pra ele. E mandei ralar. Te bloqueei, tirei do meu... da Twitch, né, blubani. E vai na fé. Não tava preparado para gastar esses 300 conto, mas falei: não, vai. Leva, leva, leva. Melhor do que o cara ficar me pentelhando o mês inteiro. Foda-se. Aqui, ó. Por isso que eu não vejo live no celular. Eu não vejo comentário no celular. É ruim de ver, cara. É ruim de ver por causa dessa porra, ó. O meu celular, lê a mensagem aí, ó. A saúde da bateria está é significativamente degradada. Um fornecedor de serviços autorizado da Apple pode substituir a bateria para restaurar o desempenho máximo, capacidade máxima, 78%. Aqui, a porcentagem dela, 12%. Esta porra tá fodida. Não dá para eu ler comentário no celular. A não ser que tu queira que eu veja. A live assim. Ah, bacana. Sem ler comentário, sem porra nenhuma. Porque não tem como. Ler pelo celular que vai descarregar. Entendeu? Aí só porque eu falei assim, porra! É, tô procurando essa merda! Só que eu não acho lugar nenhum, porra, só que é meu jeito, cara. Todo mundo que acompanha sabe que eu falo muito palavrão, tá ligado? Porra, é vírgula! Caralho, é ponto de final. Pra mim, tá ligado? E aí o cara achou que eu tava bolado com o anime, com não sei o que, com lá lá. lá. Entendeu? eu falei, porra, não tô achando esta merda em lugar nenhum. Caralho. Eu falei, desse jeito. E aí ele falou: ah, se não gostou, devolve aí. Não sei o que, se vou pra ficar vendo com má vontade, com não sei o que. Devolve. Valeu, Edu. Rataria. Aí eu falei: porra, às vezes os caras querem que a gente finja que gosta, né, cara? Eu fui bem sincero, falei: "Cara, não gostei. O início de Naruto é podre. E vai tomar no cu." Falei desse jeito, né? Falei: "Pô, cara, anime de, pô, esses animes de Naruto aí é chatão, viado, com todo respeito. Eu achei chato pra caralho." Falei desse jeito. Eu achei chato pra caralho. Essa porra. Eu achei chato pra caralho essa merda. Porra, muito chato, mano. Dragon Ball até que tanca, né? Dragon Ball, One Punch Man eu assisti, Hunter vs Hunter, é, Cavaleiro do Zodíaco, Yu-Gi-Oh! Mas porra, Naruto não dá não, mano, é muito chato. Tá ligado? Eu falei Dark Games, boa tarde, seja é bem-vindo. Foi Hunter vs Hunter? Não, foi Attack on Titan. Minto, minto, minto. Não foi Hunter vs Hunter, não. O cara ia doar, aí de última hora ele doou para Ataque um Titan. Que é uns bicho gigantesco que invade uma vila lá, né? Os um bicho feio pra caralho. Parece até aquele... Aquele cara do Discord lá, o King do Discord. Aí eu vi esse anime aí. Eu achei legal, One Punch Man, eu achei legal. Pô, One Punch meu, eu devorei em... 20 dias, os duas temporadas praticamente. Eu, em uma semana eu vi uma temporada, passou uns 3, 4 dias do ar pra segunda. Eu vi tudo de uma vez, 12 episódios. Tipo, eu via 5, 6 episódios num dia, 5, 6 episódios no outro. Acabou rapidinho. Entendeu? Bom Punch mas foi legal. A primeira temporada foi foda, a segunda foi mais ou menos. Mas também não foi ruim, não. Invencível, né? Não sei, não sei se chega a ser um anime, é mais uma adaptação de HQ, não é isso? Vai ver o filme. Sim, tu não tava na psicóloga, caralho. Bora pro. Bora... Depois do, do Pirata do Caribe. Já começa. Tu não tava na psicóloga, porra? Me programei pra. pra de noite, caralho. Sete horas acaba. Tava na psicó... psicóloga, porra. Falou, vou na psicóloga, eu te falei ainda Tá, mano, eu, eu Tu vai na psicóloga Mas tu, bom, seja sincero, vem cá Seja sincero, tu acha que tu tá Merecendo ir pra psicóloga? Tu acha que tu tem que psicóloga? Esse cara aqui, ó Mostra isso aqui pra psicóloga Mostra isso aqui também. Morte isso, morte isso aqui pra psicóloga. Aí a psicóloga já vai mandar botar a camisa de força? Vai botar a camisa de força interna? Fudeu! Aí ele vai ficar lá mesmo. Depois a família vai lá assinar o termo. No <coughs> Brasil não pode internar ninguém à força. A família tem que autorizar. Bora pro filme meu nobre. Já falei demais já. Bora pro filme.